adiantado. Defensor do São Francisco. Murilo. São Francisco vai tentar um pouco de ataque, tentando pressionar e abafar um pouco mais o setor. Mas perceba a diferença entre o setor defensivo e o meio de campo. Não existe uma ligação. Qualidade de passe está para mim. Bom passe, bom passe. Agora aí para o Souza. Vamos para o meio. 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 Vamos para campanha do Adonis Futebol Clube, desde a cultura do Pará, que volta o início de forças em prol.